Fala galera, beleza? Bom, estamos no encontro Ford aqui em Brasília, no Parque da Cidade. E hoje nós estamos com o clube aqui do Clube do Focus, Fiesta, Clube do Escort, né, representando aí do Ford Ka, amantes do Ford Ka. E eu vou mostrar alguns carros para vocês, mostrar algumas curiosidades aqui bem legal aqui. Então assista esse vídeo até o final, tem muita coisa legal aí. Bora! Bom galera, esse aqui é os casinhos, o carro do Brunão, esse carro branquinho é da administrador do Amantes do carro. Os casinhos bem inteiro, Fiestinha do modelo antigo, esse Fiestinha aqui também. Olha o Fiestinha com as taludinhas. Top! Mais Fiesta aqui. Fiestinha com as rodas do Mondeo. Esse Fiestinha aqui é o motor Duratec, viu galera? Aspiradão, top. Segundo dono, 200 e poucos cavalos. Ó o pigmento, ó o brilho. Mais na frente vão ter fotos do motor do Fiesta. Vai ter fotos aqui, tá galera? Focão aí com as Engelweiss, meu amigo Fred, roda do RS original galera, 17, rodas raríssimas. É o nosso focão aí, apresentando. A galera tá fazendo churrasco ali na frente. É o focão do Ciro com as rodinhas 18, fuso. Show de bola, faltou de som, tapinha, dá uma descidinha, né? Sim. E a nave. Focam nas 20, suspensão A, rodinha do Audi, meu amigo Rafael. Salve pra galera da garagem Mutala aí, ó. Representando aqui. Rafael vai contar um pouquinho a história desse carro, vocês vão ver mais na frente aí, beleza galera? Galera aqui do Escort. Escortezinho azul aqui é mexidinho, tá galera? Meio chumbo, branco, amarelinho XR3 aqui. Só o Escortezinho XR3, top galera. Aqui o estande aqui da clube, camiseta, adesivo. O XR3 aqui. Esse Escortezinho aqui, essas rodas Cosworth hoje aqui que são raríssimas. Focão aqui do Everson. Um outro focão aqui, o preto que tá ali atrás. Vem com os dois pra cá. E umas fotos aí, galera. A gente não conseguiu fazer muitas cenas dessa vez. Eu vim com a minha esposa e meu filho no encontro. E tivemos que ir embora um pouco mais cedo, mas segue algumas fotos aí da galera aí que nos enviou nos grupos. Pra gente poder fechar essa edição. Vão ter muitos encontros 2021. Vamos gravar muito conteúdo para vocês aí, Ford, neste ano 2021, beleza, galera? Então, se você gostou das fotos, gostou do vídeo, se inscreva no canal e até o próximo vídeo.